A situação dos direitos humanos em Cabo Verde é positiva quando comparada com a nossa sub-região, mas há desafios importantes a vencer, como a entrega atempada dos relatórios. Neste momento estão 14 relatórios por entregar na Comissão Africana dos Direitos Humanos e Povos. Informação avançada pelo presidente da Rede Cabo-Verdiana dos Defensores dos Direitos Humanos após um encontro esta quinta-feira com o presidente da República. Felisberto Moreira mostrou ainda alguma preocupação em relação ao livre direito de manifestação pacífica, liberdade de expressão, VBG e independência da Comissão Nacional dos Direitos Humanos e Cidadania. Depois de ter participado em Genebra, Suíça, na pré-sessão sobre a revisão periódica universal, o presidente da Rede Cabo-Verdiana dos Defensores dos Direitos Humanos foi à Presidência da República informar ao chefe de Estado sobre a participação da sociedade civil no evento, bem como partilhar os desafios em matéria dos direitos humanos. Tem sido objetivar as recomendações, a questão da verdadeira independência da Comissão Nacional para os Direitos Humanos e a Cidadania para poder alinhar-se aos princípios de Paris. Nós temos também a questão da liberdade de imprensa e de manifestação, que nós todos temos acompanhado, digamos, a realidade do nosso país. Entendemos que há um trabalho a fazer nesse sentido, mas também a questão da violência baseada no género. Enfim, são um conjunto de elementos, para além de vários outros, que nós podemos trabalhar. Felisberto Moreira assegurou que a rede quer a magistratura de influência do mais alto magistrado da nação para a implementação de políticas públicas em prol da defesa e da proteção dos direitos humanos e exorta as autoridades a apresentar os relatórios com maior regularidade. Se em relação às Nações Unidas nós estamos relativamente razoáveis, não é? Com alguns atrasos não muito significativos, principalmente estamos com um atraso no que respeita ao relatório sobre a questão social, económica, mas em relação às nações, à Comissão Africana dos Direitos Humanos e dos Povos, estamos a falar de 13 relatórios em atrasos. O Estado não tem apresentado, para além do relatório inicial que foi apresentado nos anos 90, e neste momento a situação é bastante crítica e nós entendemos que o Governo deu um passo muito significativo, muito importante, que é a criação da Comissão Interministerial para a Elaboração dos Relatórios, que tem feito o seu trabalho, mas esta comissão precisa ser reforçada, precisa ser capacitada para poder trabalhar e acelerar os passos no sentido de apresentar os atrasos, né, os relatórios em atraso. Para a Rede Cabo-Verdiana dos Defensores dos Direitos Humanos, foi uma grande oportunidade para as organizações da sociedade civil cabo-verdiana se envolverem no processo de revisão periódica universal do Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas, uma iniciativa que acontece de 4 em 4 anos.